amor? Eu estava fazendo janta, amor. Eu tô gravando. Eu tô gravando. Você tá no vídeo. Você fez o vídeo. Você já tomou banho, perdido? Você tava no esgoto até agora há pouco, você nem banho não tomou. Por isso que eu tô com esses nojentinhos aqui. Aquela outra tranqueira tomou banho, tá se coçando lá? Esse aqui tava dormindo, tá gravando com a cara assim. Ô, me deixa dormir, quer cara. Quer gravar meia-noite, tá cara? É, vai, tá. Meia-noite que é o horário que vocês me botaram pra cozinha pra fazer comida? Meia-noite é a hora de eu vir pra cozinha fazer comida? É hora de tu me deixar dormir, isso assim. Meia-noite não é a hora de eu vir pra cozinha fazer comida. Meia-noite é a hora de eu estar deitadinha lá com as minhas perninhas pra cima, bem faceira. É, o ano que tem que limpar. Sou sincero, só quero comer e dormir, cara. Pronto, eu sou assim, ó, tô machucadão. Como tá dormindo? Vai jantar? Tem que chamar ele pra jantar? Tô no mar lá comendo. Eduardo, corre lá em cima enquanto ele vê se o doutor tá dormindo. Tá, meu Deus, vamos fazer subir a escada, cara. Vai lá, grava ele dormindo. Volta aqui pra se ele estiver dormindo. Aí, seu porra. Vamos lá. Ô, oh, vai tomar no cu, cara. Uma hora da manhã já nesse inferno. O cara não pode dormir, velho. Tá louco, tá muito chata, cara. Insuportável. Oh, tá aberto aqui, ó. Oh, o cara não dormiu, velho. O cara capotou, mano. Tá dormindo. Ele dormiu. Paga a mesa. Ai, ele também. Tá, ele... Oh, e ele tá sem tomar banho. Meu Deus. Ó, oh, o torto tá dormindo. Ele apagou. Não tomou banho, tá fedendo a esgoto. Mas apagou, e... torto. Que é mal, como é já? Não pegou no você. Ô, oh, tá. Pega o celular aqui e grave. Não aguento mais ficar em pé. Tive uma ideia. Me deixa dormir. Tive uma ideia. A galera, não, a galera pediu na live. Ô, Dudu, vem cá. Oi. Vem cá, porra. Oi, eu tô gravando e fica deitado no tapete. Eu não tô deitado. Para. Cara, nunca mais grave meia-noite, cara. Uma hora, ó, essa porra. Lembra nessa live ontem o que eles pediram pra fazer cabelo torto? Uhum. Não, cortar. Não. Cortar o cabelo do cara, ele é aquele cabelo. E ele tá dormindo? Ah, não precisa cortar tudo bem curtinho, amor. Amor, para de botar a colher na boca que tá no prano, no panela. Ah, me dá só uma batatinha. Não. Tá, mano. Então me ajuda a cortar. Cabelo. Me ajuda a cortar o cabelo do torto que eu libero. Eu não posso segurar a câmera pra ti, mas eu não vou fazer essa anarquia aí, não. Ah, me ajudei. Vai ser recheado, dá muito, eu acho. Não, mano. Tesoura, eu ajudo. Eu jogo até tesoura da cozinha, ó. Mano, cortar o cabelo do cara. Dá só mais uma batatinha? Deu. Vai me ajudar? Deu bom. Posso pegar? Ah, tu fez muito pouco mesmo. Eu perguntei 3 vezes, amor. Você vai começar então posso com pegar batata batatinha? Palha ou com batata frita? Eu faço aqui no pontinho. Ô, não tem batata palha? Posso ficar com tem. Pontinho? Deixa eu... Ô, me deixa dormir, só quero dormir, velho. Não, você vai cortar errado, você vai tosar lá no cucuruco. Shhh, vai silêncio. Nossa, você tá vai nada, não merece. Toma banho na minha toalha, aquele vagabundo. Ele rouba todas as maquiagens que eu sei. Então, ele rouba todas as coisas. Não sei, não, deixa que ele dorme numa porta. Nossa, eu queria estar dormindo, cara. Será que esse animal não sabe usar tesoura? Deixa ele mais calmo. Eu não quero avisar ninguém. Louco! Oh, aí vai ficar tesoura em mim, meu. Amor, por que você fez isso? Vai! Vai, mãe! Vai! Eu tranquei o Jonathan, ele corta. Você tá aberto, agora também não vai comer. Fica sentado aqui, eu tranquei ele no quarto. Boa.
Eu não. Eu não. Ai, eu vou me fuder no final. Não fui eu, caralho. Aqui não foi eu, Jonathan. Olha isso aqui, velho, ó. Mano, seu animal. Ô, seu porra, jogou cabelo em mim. Mano, meu Deus do céu. Eu tô comendo comida aqui, você jogou cabelo. Tá fora, mano. Olha isso. Deus, não fui eu, porra. Ainda bem que eu pisei na tua mão pra você acordar, seu animal. Jogou cabelo na minha batata. Não posso comer ninguém nessa casa agora. Deus, meu Deus do céu. Olha só meu cabelo, Jonathan. Vocês são uns trouxas. Eu tava dormindo aqui e o Jonathan veio aqui e cortou meu cabelo. Nossa, meu, por que você fez isso? Eu fiz. Por que você fez isso com o torto, amor? O cara te ajudou a fazer. Ô, tu sabe que eu tô com o cabelo, meu amigo. Tu vai ver o cabelo. Tá gravando tudo. Olha ali essa tanso. Não, mas é tá gravando. Ô, teu celular. Olha ali, ó. O Jota tá gravando aqui, ó. Não tô gravando porra nenhuma. Para de ser. Eu gravo com medo. Pelo amor de Deus, velho. Pelo amor de Deus. Nossa, amor, eu não esperava isso. Ó, tem as coxas do meu cabelo, tu sabe disso? Olha aqui, ó. Ô, Tor, vamos lá que eu ajeito o cabelo pra você. Nossa, eu não acredito, aqui, mano, que você fez isso. Eu não ia tirar a tua... Ele jogou cabelo. Meu Deus, olha só, mano. Ô, mano, olha aqui. Cortou tudo, viado. Sem comer. Ela falou assim, se é pra mim comer, eu tinha que ter participado desse trem aí. Mentira. Daí eu vim e pisei na tua mão. Verdade ou mentira, Dudu? Senão ela ia te raspar a cabeça. Mentira. A gente tava lá comendo. Nós tava lá embaixo comendo, ele falou, vou lá em cima rapidinho. Mas tá, e agora? Como é que eu fico, mano? Você vai ver no vídeo dela. Foi tudo ideia dela. É mentira. Eu não acredito que estão gravando isso aí. Ah, amor, vamos jantar, Thor. Não quero mais nem jantar, perdi até a fome. Vamos jantar daí. Mano, tu não vai comer. Como que eu vou jantar, velho? Eu vou comer. Tá bacalhando o corpo. Eu vou comer cabelo aqui na minha porta. Ô, Jonathan, não acredito que tem coragem de fazer isso, mano. Eu te falei, ó. Meu Deus do céu, é tudo que eu faço pra gente gravar. Você faz pra te ajudar, mas você faz uma dessa. Que coisa feia. Ó, tu vai ver depois que não tem nada a ver, tá? Eu fui chantageado pela comida. Não, não quero mais nem jantar, velho. Tem que falar a verdade, tu faz as merdas. Se ele vai entrar no esgoto, disse que eu ia ensinar. Eu não vou te dar comida. Tu não vai comer comida. Cara, filho, depois vai dar certo, tá bom? Viu como foi ele? Tá, mas por que tu fez isso, mano? Desculpa, velho. Eu agi com impulso. Esse grupo é incrível. Desculpa mesmo. Vamos fazer assim, ó, mano. Amanhã. Meu, olha ali, mano. Ficou o lado ali. Olha aqui, para! Deixa eu te ajudar, vem cá. Eu vou depilar. Olha aqui esse lado, mano. Não, não viaja. Cara, olha que ficou. Eu resolvo, peraí. Não, tá. Não, Jana. Eu resolvo, Torto. Meu Deus. Com a faca que eu piquei o frango. Ô, Jana, que ideia foi essa, velho? Ó, com a faca que eu piquei o frango, daqui. Hã? Nossa, cara, acabou com o teu cabelo. Olha, tá cortando tudo. Não, eu tô ajeitando aqui. Meu você Deus, fez. Jana. Aí, ó, de cria. Aí, ó, não, tem mais um rabinho aqui atrás. Não, sinceramente, velho, de palavra de homem mesmo. Tá feio o cabelo, velho. Mas, aí, Jana, aí, ó, ficou bonito, mano. Aí, ó, resolvi, Torto. É porque se eu já sou bonito, se eu fico muito bonito. Mano. Depois você, eu cortava. Se eu raspar o cabelo, o pessoal vai me botar trabalhar. Então corta só aqui na parte azul, aqui, ó. Aí fica na parte cor-de-rosa. Não, ó, pelo amor de Deus, não dá mais de ficar nessa casa, mano. Uma vez eu botar tinta no cabelo do cara, agora é... E aí, mano? A Júlia já botou tinta, agora tu corta meu cabelo, daqui a pouco é ele, daqui a pouco é esse cara aqui, ó. Ah, beleza? Você vai dar um você tá com o azar, quem mais você falou? Eu até mundo? A fome, mano. Ah, bate embora então. Você não come arroz mesmo? O que você quer sentar na mesa pra comer? É, quer ver? Eu vou abrir uma cerveja aqui e ele vai... Não tem cerveja. Ah, toma tem tudo, refri, vai ter um... Tem refri, tem refri, tem refri. Ó, daí salvou o rolê então. Eu comprei o refri. Ali tem minha verde. Mano, meu cabelo ficou mais curto, velho. Meu Deus. Ah, não, Jota, tu tá reclamando, tu tem que ser feito, né, pai? Acho que sim. Nossa, vai fazer merda. Galera, a gente não, tava gravando. Pode deixar realmente... a Júlia fazer filmar isso. Eu tava gravando aqui a janta. Eu tava gravando a janta. Cara, por que que cortou, tô mano? Eu te ajudo nas coisas. Pega o copo aí pra mim. Não foi tu, mano. Tava lá no quarto jogar a coisinha, mano. Fui eu, pô. Tá ligado? Fui eu, cortei. Agora posso comer? Foi o mini hater, ele tá rindo lá, ó. Come, amor, come. Tá rindo lá. Foi o Jonathan, o Jonathan tava foi no quarto e eu tava tá rindo ali, ó. Foi o Jonathan, Torto. Acredita, pô. Olha lá, Jonathan, tá meus gatos cagando ali, ó. Isso aí, pai, ó. Fui eu e esquece tudo. E agora, mano? Vamos jantar. É, mano. Você vai fazer o quê? Você vai me bater agora? Não, vou cortar teu cabelo? Olha só. Corta o meu sobrenome, rapaz. Vou cortar mais. Corta! Vou cortar esse teu cabelo aí, então. Vamos, né? Não, mano, eu não durmo, você sabe muito bem isso. Porque eu tô com esses olhos regalados. Eu vou te amarrar, não precisa estar. Você tá sempre se arrastando. Eu não sou covarde de fazer um bagulho com o negócio. Nossa!
Você briga! Você briga! Aí, briga! Aí, velho. Ah, não, falou que tava vendo o problema. Vem comer, amor, vem comer. Se eu levasse um strike, eu queimaria pra você. Ah, isso aí é mentira. Pô, eu sacaria um pouco do cabelo, mas eu sei que eu levaria um strike. Mas também... Mano, eu botaria gasolina em São Francisco e deixava ela dele. Não ia pegar fogo. Olha isso, cara, sério. É uma coisa que eu tinha muita vontade de fazer. Mas a mãe não estraga. Tá de fora, Júlio. Vou comer, vou comer. Coitado, Tony, cortava o cabelo dela, agora tão falando. Eu tava dormindo, cara. A sorte pelo menos tem também, velho. Vem comer, Tony. Posso comer, velho? Cara, não toma banho, velho. O cara não toma família, banho. O vídeo foi exatamente o que vocês pediram, né? A janta, o estrogonofe, que vocês queriam que eu fizesse. Ah, mas eu, pelo amor de Deus. Vamos provar a prova aí pra ver se tá bom. Tá se fedendo, Thor. Tu não tomou nem banho, cara. Ah, vou tomar banho. Ele não banho com a toalha do Anthony. Ele tá com a cara do Anthony. Tá me desaforando aí, cara. Como é que eu vou tomar banho, mano? Ah, e eu só gravo, né? Legal. Ué, mas a gente quer um grego comer? Não, pode crer, pode crer. Ah, mano. Ele foi um grego comer. Verdade. Vamos cortar o cabelo. Ô, Torto, vai-te embora, Torto. Vai-te embora, Torto. Vai-te embora. Vai-te embora, Torto. Não vão cortar. Não vão cortar. Mas dá de cortar o do menino. Sai fora! Sai fora! Ô, mãe, sai fora! Sai fora! Sai fora! Sai fora! Sai fora!